Mais um Ponto a Ponto, contando sempre com a participação de vocês que nos assistem aí pelo canal 5 da Rede Amigo Espírita ou pela TV 7 de Campina Grande. Um grande prazer sempre estar aqui todos os domingos com vocês. Hoje eu recebo o Júlio, né, que já participou de alguns evangelhos, então talvez alguém já conheça. E hoje vem falar sobre religião e religiosidade. Entender um pouquinho desse universo que tem gente que tem religião, tem gente que tem religiosidade, e como tudo isso funciona, a gente vai entender um pouquinho. Então você já sabe, quer participar do nosso bate-papo, aí no chat da Rede Amigo Espírita, o Carlos está aí para receber as perguntas de vocês, os questionamentos, as opiniões, para vocês fazerem parte. Como eu sempre digo, é só puxar a cadeira e sentar aqui com a gente, tá bom? Então, muito bem-vindo, Júlio, obrigado por ter aceitado o nosso convite. Ai, boa tarde, Jeane, boa tarde, amigos. Estão nos assistindo. É sempre um prazer contribuir com o Departamento de Comunicação da Federação. Em outras oportunidades já participei do Evangelho lá. A primeira vez que estou aqui nesse programa, espero realmente que a tarde seja de muita interação, muito aprendizado e muita reflexão. Eu costumo dizer que a minha formação no movimento espírita, eu fui forjado no movimento espírita, no movimento de evangelização espírita, então eu me considero muito mais um educador do que propriamente um palestrante. E justamente por isso a minha intenção é sempre provocar reflexões, muito mais favorecendo a reflexão do que propriamente entregar respostas prontas para vocês. Ah, mas agora eu vou querer umas respostas prontas. Para começar as minhas perguntas, eu queria que você nos diferenciasse bem o que é religião e o que é religiosidade. Essa é uma pergunta que os estudiosos das ciências das religiões se debatem um pouco para responder, né, a diferenciação entre religião e religiosidade. Mas, de certa forma, a diferença entre as duas é um pouco intuitiva e já está mais ou menos impregnada na cabeça das pessoas. A religião, como a ideia de uma doutrina institucionalizada, onde se tem um templo, onde se tem os sacerdotes, os dogmas, os rituais. Religião identificado como isso. E religiosidade, muito mais o sentimento do transcendente, né? Aquele sentimento que o ser humano tem inato a toda e qualquer pessoa, independente da cultura, de que somos algo a mais do que a simples matéria. É o sentimento do transcendente, né? É a percepção de que existe algo além da nossa realidade física. Será que a religiosidade seria uma religião a mais, né? Uma filosofia a mais? A religiosidade é o substrato, vamos dizer assim, a essência das religiões. O que move a existência das religiões é a religiosidade. O homem, o ser humano se depara com o desconhecido, com o misterioso, com as perguntas seculares, milenares, quem eu sou, de onde vem, para onde vou, se depara com, no dizer dos existencialistas, com o absurdo da existência, né, se acabando no momento da morte, e esse sentimento, essa inquietação, o leva a constituir explicações religiosas, né, a partir da ligação com um ser divino. Então, a religiosidade seria esse sentimento e a religião a consequência desse sentimento, o que se estabelece após a constatação da existência desse transcendente. Para que a gente possa entender bem essa religião, qual a importância da religião na evolução, né, de um ser? A importância da religião na evolução das pessoas pode ser resumida basicamente o seguinte: é como se a religião fosse a nossa escola de espiritualidade. Não é? Então, quando nascemos, não sabemos ler, né? Tem todo o conhecimento da ciência, da matemática, da história, da física e da química,
do mundo já posto, construído ao longo de milênios, e a gente vai para a escola a partir lá dos ciclos inferiores da escola, aprender a ler, aprender todas essas matérias, essas disciplinas, para entender como é que funciona a ciência, como é que funciona o mundo. Da mesma forma seria a religião. A religião é essa escola onde a gente vai aprender esse contato com o transcendente. Como é que acontece esse contato com o transcendente? Como é que nós podemos desenvolver os nossos potenciais espirituais? Como podemos transformar esses potenciais espirituais num benefício próprio, no autoconhecimento, no autocrescimento e, consequentemente, na evolução e no crescimento da própria humanidade? Então, a religião seria mais ou menos esses ciclos escolares que a gente passa para aprender essa nossa relação com o divino, com o transcendente. Será que, da mesma forma que a religião, cada um vive nesses ciclos que você falou, as próprias religiões, a gente vê uma mudança, né? É, se a gente for acompanhar a história de cada religião, elas foram passando por transformações. É, a gente vê até a própria Igreja Católica agora com o novo Papa, né? Isso. É, abrindo discussões sobre assuntos que eram permanentemente proibidos na Igreja. Então, exato, a gente vê a própria religião, ela passando por novos ciclos, por novos momentos. Exato. Então, será que isso faz parte desse processo todo da religião, da vivência da religião? Claro. Da mesma forma, né? Eu gosto de dar sempre o exemplo do Livro dos Espíritos, né? Lá no Livro dos Espíritos, em inúmeras ocasiões, os Espíritos respondem que nós não temos capacidade de entender porque a nossa linguagem é deficiente, não é? Isso na realidade do século XIX. Mas na realidade do século XXI, muitas das coisas que os Espíritos explicaram ou deixaram de explicar já é possível de se entender pelo crescimento e pelo amadurecimento do homem. Tudo em que o ser humano está inserido, ou tudo que o ser humano constrói, e isso passa necessariamente pela religião, está atrelado, necessariamente atrelado ao seu processo de evolução. A partir do momento que cada vez mais o homem vai expandindo a sua mente, a sua consciência, a sua percepção da realidade, a sua forma de lidar com a religião, de entender a religião, de construir a religião, de se relacionar com o divino e com o transcendente, ela também vai se modificando. Né? Lá, se a gente pegar um exemplo clássico próximo da nossa cultura, da nossa vivência religiosa, da nossa formação religiosa básica, é o Velho e o Novo Testamento. A relação do homem com Deus no Velho Testamento é uma relação. A relação do homem com Deus no Novo Testamento é outra relação. Porque a mente humana amadureceu para entender, para perceber Deus de uma forma diferente. Né? Na época do Velho Testamento, né, sociedade, uma sociedade muito rudimentar, incivilizada ainda, que era o povo hebreu, muitos deles ainda nômades no seu início, pastores, não tinha uma grande complexidade na sua organização social, construíram um Deus, uma ideia de Deus absolutamente humano, né? Um Deus que tomava partido de uns contra outros, que tinha preferência pelo povo hebreu em detrimento dos outros povos, um Deus que se arrependia, um Deus que se enfurecia, porque o homem, a única linguagem que o ser humano entendia era aquela linguagem, e atribuía essa linguagem ao próprio Deus. Mas quando Jesus chega, ele já, a partir da vinda de Jesus, já há uma nova perspectiva de Deus, porque a mente humana já estava aprendendo a possibilidade de Deus ser muito mais do que aquele Deus que foi apregoado no Velho Testamento. E aí, quando a gente avança aí 2000 anos e chega no Espiritismo, o conceito de Deus que o Espiritismo traz já é completamente diferente. O Deus como consciência, não como absolutamente um ser reservado, mas como uma consciência que permeia todo o universo. E aí a gente percebe, à medida que o homem vai amadurecendo a sua mente, a sua psique, o seu aprendizado, ele vai abrindo a sua mente para perceber o transcendente de uma forma diferente. Por isso que, da mesma forma como a ciência, como a filosofia, a religião também acompanha o progresso humano. Aí eu pergunto a você, se a gente for imaginar, dentro de uma visão divina, né? Será que Deus acredita que todos nós precisamos da religião realmente para nos desenvolver plenamente, para que a gente possa evoluir? A única religião que a gente precisa, no meu entendimento, é a religião do amor, né? Porque assim, a gente precisa da religião no sentido, como eu coloquei antes, da religião como escola, né? Geralmente,
Eu não posso afirmar a totalidade das pessoas, dos espíritos são assim, né? Porque seria uma ilação sem nenhum dado. Mas, devido à nossa ignorância espiritual, o primeiro contato que a gente tem com o transcendente, com o divino, com a espiritualidade, com a religiosidade, se dá no campo das religiões, né? Esse primeiro contato. Só que os nossos caminhos reencarnatórios, os nossos aprendizados, as nossas experiências nos ajudam ou nos ajudarão um dia a prescindir da religião como forma, não da religiosidade. Da religião como a necessidade de ir para um templo, de formar rituais, de cumprir determinadas regras. A gente vai vivenciar a religiosidade que o Espiritismo traz, que é aquela religiosidade natural. Eu me ligo a Deus, eu percebo Deus por um sentimento pessoal. Não preciso de intermediários para isso, porque o divino habita em mim. Mas enquanto a gente não chega lá, ainda é necessária a vivência no campo da religião, né? A meta é aquela frase de Leon Denis: tende por templo o universo, por altar a consciência, por imagem a Deus, como Leon Denis fala, né? Que é a religiosidade natural que o Espiritismo apregoa. Mas até lá ainda precisamos vivenciar a escola dessa religião mais formal, mais do tempo, mais da regra, mais dos rituais do dia a dia. É uma coisa que foi comum, acho que nas religiões desde o seu surgimento, se a gente for ver, que hoje ainda é muito presente, é a promessa da salvação. Tem-se aquela promessa daqueles que fazem parte daquela religião, que seguem aqueles dogmas, aqueles rituais, estão salvos, né? Isso. E aí a gente tem toda uma interpretação de salvação. Isso. Né? Então isso. Eu queria que você nos falasse com relação a essas religiões que prometem a salvação, sobre essa salvação, nos falasse um pouquinho desse contexto. Olha, e só isso aí a gente dava um programa, né? Ou dois, né? A gente precisa entender primeiramente o seguinte: essa ideia de salvação é própria das religiões monoteístas ocidentais ou de raízes judaicas. E aí eu coloco as três grandes religiões monoteístas do mundo, que é o cristianismo, o islamismo e o judaísmo, né? Porque essas três religiões, elas se assentam na ideia do pecado original, né? A ideia de que Deus criou Adão e Eva comeram do fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal. Esse fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal significa o pecado original, e o pecado original é transmitido a todos os descendentes de Adão e Eva por conta do ato sexual. Então nós somos pecadores na visão dessas religiões pelo simples fato de nascermos do ato sexual entre nosso pai e nossa mãe, transmitido geneticamente a partir de Adão e Eva, né? Essa lógica, né, de estamos perdidos a priori, né, já nascemos perdidos por conta do pecado original, é uma característica específica dessas religiões que têm raízes judaicas, né? O judaísmo, o cristianismo e o islamismo. No Oriente, o budismo, o shintoísmo, o taoísmo, eles têm uma visão um pouco diferente. Eles não pregam essa ideia de salvação, de que o homem está perdido. Na verdade, a visão espírita se aproxima muito mais das religiões orientais, né? Para o Oriente, o homem não nasce mal ou bom a priori. O homem vai se construindo a partir dos ciclos das reencarnações, né? Mas a ideia de salvação é muito próxima da nossa cultura ocidental, porque nós fomos criados a partir do tronco judaico-cristão, né? E aí, se precisou criar essa ideia de que só por meio da religião A, B ou C é possível a salvação, porque ou cumprindo o ritual do judaísmo, ou cumprindo o ritual do cristianismo, ou cumprindo o ritual do islamismo, o homem estaria liberto do pecado. Só que na visão espírita, nós sabemos que ninguém precisa ser salvo, porque ninguém está perdido, né? Nós não estamos perdidos. Nós estamos momentaneamente em uma infância espiritual. Em uma infância, tal como a criança comete os erros bobos, né, os erros de criança, por falta de maturidade, né, nós, enquanto seres humanos, cometemos os erros que ainda cometemos por conta da nossa imaturidade espiritual. Mas isso não quer dizer que nós tenhamos o mal em nossa essência, né? Isso é fruto da nossa ignorância momentânea. E o que vai acontecer não é a nossa salvação,
mas a nossa tomada de consciência da nossa condição espiritual, da nossa viagem reencarnatória, do nosso aprendizado, da aquisição das experiências para expandir a nossa mente e entender o que nós estamos fazendo aqui no mundo. Então, a proposta que o Espiritismo traz não é a proposta de salvação, mas a proposta de entender que estamos num processo de autoconstrução e de autoconhecimento. Entender que momentaneamente somos seres inacabados. Inacabados porque pertencentes a um processo de construção e de amadurecimento. Interessante isso, porque, como você disse, a maioria delas vem com essa ideia que nós já somos, nascemos perdidos. Perdidos, exato. E já a doutrina nos traz o entendimento que a única certeza que nós temos é que nós vamos evoluir. Exato. Um dia todos nós seremos anjos. Isso. Então, assim, eu até estava você falando, lembrando dos comentários do Ponta a Ponta de duas semanas atrás do Breno, que ele comentando que tal qual a semente nós somos. A semente ela já é uma árvore. Perfeito. Que ainda falta ser germinada, tem que ter o solo fértil. Exato. E eu achei aquilo muito apropriado, esse exemplo que ele deu. Exatamente. Nós já somos perfeitos, porque o potencial da perfeição está em nós. Né? O que acontece é que a cada reencarnação nós colocamos um pouco mais de adubo e um pouco mais de água para essa perfeição desabrochar. Mas ela já se encontra tudo, né? Todos os potenciais que nós vamos adquirir, que nós vamos ter, quando formos espíritos puros, já se encontra em nós. O grande objetivo da existência, aí eu digo existência, existência espiritual, é exatamente a cada nova encarnação trabalhar os diversos aspectos, as diversas facetas do nosso ser, da nossa essência, para desabrochar esses potenciais espirituais. Uma pergunta que às vezes gera até uma certa dúvida, é com relação a Jesus, porque Jesus não deixou nenhuma religião formal constituída. Uhum. Ele trouxe uma mensagem que até hoje é extremamente atual. Sim. Né? Porém, ele não deu nome, ele não deu rituais, ele não criou dogmas, ele não construiu templos. Exato. Né? Então, eu queria que você nos falasse um pouquinho, por que Jesus não deixou já uma religião constituída, com tudo certinho? Será que não facilitava? É interessante, num livro Sabedoria das Parábolas, de Humberto Roden, e que Gisela, no livro dela, quando ela fala quando ela vai explicar as parábolas, Gisela Carneiro Arnaud, aqui da Federação, vai explicar das parábolas, ele faz uma interpretação, dá uma chave para a gente entender um pouco as palavras de Jesus. Que é assim, se você tem uma evolução espiritual 30, você vai compreender em 30. Se você tem uma evolução espiritual em 110, você vai compreender em 110. Né? Quando Jesus traz a mensagem do Evangelho, que nada mais é, não é uma criação de Jesus, ele revelou aquilo que ele descobriu enquanto Espírito. Que é nada mais é do que aquilo que já está escrito e constituído desde que o primeiro universo foi criado. Porque eu não sei se o nosso é o primeiro universo, né? Desde que o primeiro universo foi criado, desde que Deus existe, vamos dizer assim, ou seja, de toda a eternidade, que a mensagem do amor, que a força do amor e a mensagem do amor é a realidade do universo. Então, quando Jesus chega e ensina a mensagem do amor, o homem, né, a cabeça do homem, a nossa cabeça, a cabeça do ser humano ainda não está madura o suficiente para compreender a mensagem de Jesus a partir dessa religiosidade natural que eu falei. Né? Nós ainda estamos muito apegados a fórmulas, a ritos. Não é uma questão de maldade. Né? Não é necessariamente uma questão de maldade ou uma questão de querer desvirtuar as palavras de Jesus. É uma questão de ignorância espiritual mesmo, de imaturidade espiritual mesmo. Então, como nós ainda temos uma necessidade muito grande de formular conceitos fechados, de formular dogmas, de constituir rituais, porque essa é a nossa forma de entender o transcendente e de se comunicar e de se relacionar com o transcendente a partir das palavras de Jesus ou da vida de Jesus, nós constituímos religiões, mas não necessariamente Jesus, e é a verdade, como você falou, mas Jesus em si mesmo não deixou religião nenhuma. Mas por conta dessa nossa imaturidade momentânea, a partir do que ele ensinou, nós construímos as religiões. Mas
se vivenciarmos diuturnamente e a partir da evolução moral, individual e, consequentemente, a evolução da própria sociedade, nós vamos cada vez mais abandonar essas fórmulas religiosas que muitas vezes nos dividem, né, para nos centrarmos no que é verdadeiramente importante. E aí eu já trago aqui a lume, né, a introdução do Evangelho segundo o Espiritismo, o primeiro capítulo, o primeiro parágrafo da introdução do Evangelho segundo o Espiritismo. O que é que Kardec diz? Podemos dividir a mensagem de Jesus, a mensagem do Cristo, ou podemos dividir os Evangelhos em cinco partes. Os milagres de Jesus, a vida de Jesus, e a última parte que Kardec cita é a moral de Jesus. Se entre nessas quatro primeiras partes o homem se debateu, guerreou, brigou, a última parte, que é a parte moral, permanece inalterada. E qual é a reflexão que a gente faz? Exatamente essa, que a parte que verdadeiramente importa, né, que não é a parte que as religiões se utilizaram para construir seus dogmas, é a parte moral, é a parte ética. E é essa parte moral, essa parte ética, que constitui essa religiosidade natural apregoada pelo Espiritismo. Essa religiosidade natural e universal, porque o que Jesus ensina se aplica tanto ao ocidental, ao paraibano, ao brasileiro, como a qualquer outro ser humano na face da Terra. A origem da palavra religião, que vem do latim, do religare, ele sugere esse você se conectar novamente com Deus, com esta divindade. Uhum. Tomando como base a sua resposta aí, no caso da nossa ignorância, de ainda necessitar do material para exercer, para vivenciar a nossa religião, será que a gente não se afasta um pouquinho de Deus ao passo que a gente constrói templos cobertos de ouro, com mantos enriquecidos, com muito valor material, né? Quando a gente investe toda a nossa energia, o nosso dinheiro mesmo, em construir isso como se estivesse ofertando a Deus algo maravilhoso, como se estivesse ofertando realmente o máximo que a gente pudesse oferecer. Será que a gente não está se distanciando nesse momento? Eu particularmente, eu já sou um pouco crítico desse próprio conceito essencial de religião, né? Veja só, religião vem do religar, religar o homem a Deus. Eu, na perspectiva espírita, em nenhum momento nós estamos dissociados de Deus. Eu acredito que essa ideia de religar o homem a Deus está muito mais ligada à ideia do pecado original, né? A partir do momento que o homem peca, o homem se afastou de Deus, e para o homem se reconciliar com Deus, ele tem que aceitar Jesus, por exemplo, né? Mas, na essência do Espiritismo, não existe religação do homem com Deus, porque em nenhum momento nós estamos apartados de Deus. O que acontece é que a nossa falta de percepção não nos ajuda a compreender que Deus está aqui agora, que nós estamos mergulhados em Deus, né? Então, esse é o primeiro ponto que eu queria deixar, até como reflexão mesmo para as pessoas em casa, né, desdobrarem esse meu pensamento. E quanto que você colocou? De fato, né, parece um pouco contraditório. O homem investir muito em rituais materiais e templos suntuosos para se religar a Deus, quando, na verdade, se formos parar para pensar racionalmente, às vezes esse comportamento até afasta, né? É um pouco contraditório, mas a gente tem que entender a questão da perspectiva psicológica do ser humano e qual é a lição que o Espiritismo traz. E essa lição que o Espiritismo traz, particularmente, é o que me faz ser um apaixonado pela doutrina espírita, né? Uma das coisas que me faz ser apaixonado pela doutrina espírita. Porque Kardec, né, ele diz claramente que o Espiritismo, ele tem que funcionar. Eu gosto de dar muito esse exemplo. Você torce para que time? Não tenho time. Pronto, eu torço para o Botafogo da Paraíba. Eu acho que deve ser o único que torce, né, para o Botafogo da Paraíba. Então, aí em casa, provavelmente, os amigos, cada um tem seu time, né? Então, quando é época de campeonato, no domingo, quem torce para o Flamengo veste a camisa do Flamengo, quem torce para o Vasco veste a do Vasco, todo mundo tem seu time. Mas, quando chega na época de Copa do Mundo, o que é que acontece? Todo mundo tira a camisa do seu time,
e veste a camisa da seleção brasileira. Então, ali no momento que a seleção brasileira está jogando, não tem mais torcedor do Vasco, não tem mais torcedor do Flamengo. Tem torcedor da seleção brasileira. Todo mundo se une em torno da seleção. É, o espiritismo seria a seleção brasileira. Mas não é a seleção brasileira no sentido de ser a melhor, mas a seleção brasileira no sentido de que, quando o espiritismo entra em campo, quando o espiritismo está jogando, o espiritismo veio ao mundo para abraçar e abarcar todas as religiões. O espiritismo veio ao mundo para ser um ponto de consenso de todas as religiões. Kardec, ele é muito claro quando ele diz que o espiritismo, provando a existência do espírito, porque veja só, todas as religiões elas se baseiam na existência do transcendente. Nem todas as religiões creem em Deus. Por exemplo, as religiões orientais não acreditam que existe um Deus, o budismo, por exemplo. Mas todas as religiões acreditam que existe algo além da matéria, né? E quando o espiritismo vem enquanto ciência, primeiramente, provar que o espírito existe, o espiritismo está reforçando a base de todas as religiões. E aí é por isso que Kardec diz, o espiritismo ele abraça todas as religiões, ele abarca todas as religiões. E nessa questão dos rituais, Kardec é claro, ele fala isso em obras póstumas, ele fala isso no que é o espiritismo, em diversas passagens da Revista Espírita, ele fala que o espiritismo ele não se preocupa com rituais. O espiritismo não tem rituais porque o espiritismo prega essa religiosidade natural que eu falei para você. Então, para o espiritismo, não importa se você faz a prece sentado, em pé, deitado. A melhor forma de fazer a prece é a forma que você melhor se concentra, né? Então, se eu estou conectado com a espiritualidade verdadeiramente, a minha forma é a melhor, porque é a melhor para mim. E justamente porque o espiritismo apregou essa religiosidade natural, é que ele tem uma boa relação com esses rituais das outras religiões. No sentido de dizer, eu não condeno e nem aprovo, porque isso é uma questão da consciência de cada um. Eu, quando entrei no espiritismo, antes de estudar aprofundadamente o espiritismo, eu via como tinha muitos olhos críticos para as velas dos católicos, ou para os rituais da Umbanda, porque eu, particularmente, o meu espírito, o meu ser, a minha forma de pensar, acho que já trouxe de outras encarnações, sou totalmente avesso a qualquer tipo de ritual. Mas quando eu me aprofundei no estudo do espiritismo, eu entendi que eu não poderia criticar ou desmerecer os rituais das religiões, porque se as pessoas necessitam, precisam, se conectam verdadeiramente com a espiritualidade a partir da vela e a partir da imagem, está ótimo. O espiritismo aprova o que a pessoa está fazendo. Kardec, é claro, Deus considera muito mais a intenção. Se você está lá com seu texto concentrado, orando, e verdadeiramente você está conectado a partir daquele seu ritual, aquele seu ritual está servindo para você, está ajudando você a se conectar com a espiritualidade, o espiritismo aprova. Porque são formas que o ser humano inventou, né, para facilitar o seu contato com a espiritualidade. Aí cada um segue a forma que acha melhor. Isso não é lindo? Porque para o espiritismo não existe religião certa nem errada. Todos estão certos à medida que todos professem com sinceridade a sua religião. Eu gosto muito de citar uma passagem de Leonardo Boff com o Dalai Lama, né? Leonardo Boff, que é o frei católico, grande expoente da teologia da libertação, com o Dalai Lama, expoente do budismo. E Leonardo Boff faz muitas viagens, muitas conferências ao redor do mundo, e ele se encontrou com o Dalai Lama e perguntou ao Dalai Lama: mestre, qual é a melhor religião? Quando ele fez essa pergunta, ele estava jogando a casca de banana para o Dalai Lama escorregar, porque Leonardo Boff achava que o Dalai Lama ia dizer que a melhor religião é o budismo, já que o Dalai Lama é o representante do budismo. Mas o Dalai Lama dá uma cacetada, quebra as pernas de Leonardo Boff, porque diz: a melhor religião é aquela que te faz uma pessoa melhor. E isso que o espiritismo diz. Qual é a melhor religião? É aquela que te faz uma pessoa melhor. Qual é a melhor forma? É aquela que te faz uma pessoa melhor. Qual é o melhor ritual? É aquele que te faz uma pessoa melhor. Não adianta a gente se preocupar com os penduricalhos. O importante é nos concentrarmos na essência. E a essência é o desenvolvimento da espiritualidade. E a gente tem criação aqui, a Rosângela Araújo, ela pede para falar um pouquinho a respeito de Jesus, governador do planeta Terra. Difícil. Falar um pouquinho. Falar de Jesus na perspectiva espírita, né? É interessante porque
está acontecendo aqui em João Pessoa, uma atitude inovadora, pelo menos aqui eu tenho conhecimento, no Norte e Nordeste não existe. Eu sei que existe lá no Sul, pelo Dora Encontre, que é a fundadora da ela disse que não é, mas na verdade ela é a grande divulgadora da pedagogia espírita e ela montou um curso de especialização em pedagogia espírita. E aqui em João Pessoa nós temos um curso de especialização em pedagogia espírita. E eu dei o primeiro módulo, eu ministrei o primeiro módulo desse curso, que foi justamente Ideias Cristãs e Espiritismo. Tudo isso que a gente está conversando aqui, eu discuti lá com o pessoal, com os integrantes desse curso, com os alunos que estão fazendo esse curso, e a gente discutiu tudo isso. E uma das questões que a gente discutiu é a perspectiva que Jesus, que o Espiritismo tem de Jesus, né? Porque o Espiritismo ele diferencia um pouco das outras religiões, notadamente o cristianismo, como ele foi construído, porque o Jesus e o cristianismo que nos chegou, ele foi construído a partir de uma ideia teológica. Que ideia era essa? A ideia de que Jesus tinha que salvar o homem do pecado original, né? Então, toda a interpretação que foi dada em torno da pessoa, da personalidade de Jesus, foi para vincular Jesus a essa ideia do salvador do pecado original. Mas a ideia que o Espiritismo tem de Jesus é outra. Jesus como nosso grande modelo, Jesus como nosso grande irmão, Jesus como o nosso grande mestre, Jesus como nosso grande guia, mas Jesus não é a nossa salvação. Primeiramente, porque nós não estamos perdidos, né? Em segundo lugar, porque a nossa salvação, entre aspas, não depende da crença, no sentido de fé, mas depende de quê? De absorver, incorporar no nosso cotidiano os ensinamentos de Jesus. Isso nos salva, mas nos salva da ignorância, da maturidade espiritual, porque vivenciando a ética do Evangelho de Jesus, a ética que Jesus pregou, nós expandimos a nossa consciência para entender o que nós somos e qual é o nosso papel no mundo. Eu acho também que a curiosidade dela é com relação ao termo, né, governador do planeta Terra, uhum. Porque dentro da nossa visão é um tanto difícil a gente entender, porque se a gente for analisar a lógica, quando Jesus ele se colocou como nossos irmãos, como irmão de todos nós. Exato. Filho de Deus como nós somos. Exato. Ele explicou assim. Então, se a gente for entender, se nós, qualquer um de nós, tivéssemos no grau evolutivo de Jesus, nós também poderíamos ter vindo à Terra para poder trazer a mensagem. Exato. Então, Jesus foi esse Espírito que, como nós, passou por um processo evolutivo, chegou ao estágio que chegou e, como a gente sabe, não existe o descanso eterno, como muito foi pregado. Existe muito trabalho. Trabalho eterno, trabalho mas o bom trabalho não é o trabalho. Então, quando houve a necessidade de vir, Jesus disse, eu vou. Né? É a minha responsabilidade, é o planeta ao qual eu sou responsável, então exato. Eu vou. Então, a gente entender esse contexto é complicado, porque a gente não se vê nessa perspectiva de um perfeito. Ser que vai chegar ao mesmo estágio de Jesus. Perfeito, perfeito. Acho que é por isso que fica tão difícil entender essa questão de ser governador, né? E aí, a gente também, pelo menos o que eu escuto de tradição, né? Eu sempre tenho um pouco um pé atrás, eu sempre sou um pouco mais questionador. Quando eu vejo alguma coisa, eu tento sair, olhar de fora. É porque a gente também, às vezes, pensa... Quando pensa governador, a gente pensa, por exemplo, governador presidente, né? A gente pensa numa estrutura... Dentro dos modelos institucionais da política humana. Então, existe o presidente, os ministros, a gente pensa tudo amarradinho, hierarquizado. Mas a gente pode pensar numa perspectiva... diferente, porque no mundo espiritual as coisas funcionam diferente. Não é o governador no sentido de que está lá emitindo decreto, fazendo discurso, ou que tem uma autoridade, uma autoridade como a nossa autoridade política, mas é governador no sentido de a grande liderança, o grande inspirador do planeta, né? É aquele que inspira as almas dos terráqueos, aquele que lidera as almas dos terráqueos. É muito mais um líder energético, espiritual, carinhoso, do que propriamente uma ideia de uma pessoa que está organizando um governo, né? A gente tem que pensar assim, porque senão Jesus estaria, vamos dizer assim, reduzido às nossas instituições. Com certeza. E é interessante porque
É, muito se fala em Ismael também, que é responsável pelo Brasil. E é, quando a gente vê toda essa estrutura, a gente tem noção de quantos espíritos evoluídos estão conduzindo, né, as condições para que a gente tenha realmente tudo que a gente precisa para evoluir. Que a gente tenha realmente o terreno fértil que a gente falou, para que a nossa semente possa vir a florescer. Exatamente. Exatamente. Então é mais nesse sentido de preparar esse plano de fundo. Exatamente. Que na realidade os grandes agentes de qualquer transformação, de qualquer mudança, de qualquer evolução, do menor sentido ao maior sentido, dentro do planeta somos nós. Perfeito. Né? Nós somos os atores principais. Eles estão ali, né, nos dando o suporte necessário. Exatamente, exatamente. Como os nossos pais trabalham para a gente estudar, vamos dizer. Usando um exemplo trivial, né? Estão lá na retaguarda para a gente se desenvolver. Não é, não é para pegar na nossa mão e fazer por nós. Os nossos pais não fizeram isso, né? Os pais que educam os filhos para o crescimento não fazem isso. Não fazem pelos filhos, mas dão suporte. Eles estão lá dando suporte para que a gente possa crescer. Agora a pergunta é, depois de tudo isso que a gente falou... De todo esse moído. É, espiritismo é religião? Olha, essa é uma das maiores polêmicas. Uma das polêmicas que existe no movimento espírita, né? Se o espiritismo é ou não é uma religião. Quando as pessoas me perguntam qual é a sua religião, eu tendo a perguntar primeiramente o que é que a pessoa entende por religião, certo? Porque nós podemos dizer o seguinte, utilizando-se as bases de Kardec, né? Kardec, ele se destaca pela grande preocupação dele em não dar margem a duplas interpretações. Tanto é que ele começa no livro dos Espíritos explicando a diferença entre espiritismo e espiritualismo para não causar anfibologia. Ele diz até essa palavra, né? Duplo sentido nas palavras. Então, o que que Kardec diz? Quando se pensa em religião, quando se fala em religião, qual é a sua religião? Na cabeça das pessoas, num senso comum, as pessoas tendem a associar essa palavra a um sacerdote, um templo, um corpo dogmático, né? Uma hierarquia, em rituais que as pessoas tendem a seguir para se declararem daquela religião, né? Esse é o senso comum das pessoas. Nessa perspectiva, o espiritismo não é religião. Nessa perspectiva. Por quê? Porque, como eu disse, o espiritismo não tem dogmas, não tem rituais, não tem sacerdotes, não tem templos, né? O espiritismo, ele busca trabalhar muito mais a religiosidade natural. Isso aí já é uma herança do próprio pensamento de Kardec, que vem lá de Pestalozzi, que vem lá de Rousseau, pessoas que desenvolveram a preocupação de trabalhar essa religiosidade natural, independente da religião formal. Mas, por outro lado, Kardec diz que, se você entender a religião como a união de pessoas, de diversas pessoas que comungam de um pensamento comum, ou seja, a religião no sentido filosófico, o espiritismo é uma religião. O espiritismo é uma religião no sentido filosófico de religião. No sentido de que nós aqui, né, estamos reunidos na Federação Espírita Paraibana para discutirmos ideias que comungamos em comum. Então, nesse sentido, no sentido filosófico, nessa perspectiva de união das pessoas em torno de um ideal, o espiritismo é uma religião. Chegou um comentário aqui da nossa amiga Rosângela, que fez a pergunta sobre Jesus, governador da planeta Terra, que ela diz o seguinte: se Jesus é governador do planeta Terra, então o Sermão do Monte é a Constituição. Bem por aí. Bem por aí. Bem por aí. Com relação às religiões ainda, uma coisa muito triste que a gente vê é das guerras santas. Isso. O quanto se mata, o quanto se destrói, supostamente em nome de Deus. Isso. Né? Então, se as religiões têm, até pela sua essência, se a gente for diretamente à palavra, ligar as pessoas a Deus, porque as pessoas ainda acham que matando, destruindo, estão se conectando a Deus, estão a serviço de Deus? A grande questão aí entra aquilo que eu falei sobre a seleção brasileira e os times de futebol, né? A questão é que a base, a essência de todas as religiões, na essência de todas, eu posso estar sendo leviano, na essência da maioria das religiões,
está a ideia de arrumar partidários, né, para suas fileiras. Está a ideia do proselitismo. Essa ideia do proselitismo está assentada na ideia de que só quem está salvo ou só quem está correto é quem professa uma determinada religião, né? A questão não está na religião, nas religiões em si. Isso foi uma outra perspectiva que eu tive durante a vida, né? Eu, durante um certo tempo da vida, fui bastante crítico das outras religiões porque acreditava que as religiões levavam a isso. Mas se você, por exemplo, lê o Alcorão, né? Você pega o Alcorão para ler, você vai observar que o Alcorão prega a paz, o Alcorão prega a caridade, o Alcorão prega a esperança, o Alcorão prega a harmonia entre as pessoas. E na base de todas as religiões, a base de todas as religiões está sempre a mesma essência ética. O respeito, a fraternidade, o amor. O que aconteceu a partir das religiões não necessariamente encontra base na teoria das próprias religiões. Foi uma deturpação que o homem fez, movido por esse seu sentimento exclusivista, né? Na ideia de que eu sou o único dono exclusivo da verdade e eu tenho que converter as pessoas para a minha religião. Quem não aceita a conversão é o infiel que deve ser eliminado. Passando aí na perspectiva de que, infelizmente, ainda não alcançamos a maturidade suficiente para entender e para conviver com o diferente, né? Nós temos uma imensa dificuldade de entender e conviver com o diferente. Eu não digo nem tolerar, porque para mim tolerar é bom, mas é o primeiro passo. Mas eu acredito que o importante é a alteridade, é a convivência. Tolerar, eu estou aí, você está aqui, eu não mexo com você, você não mexe comigo. Mas a alteridade, a convivência é nós, apesar das nossas diferenças, dialogarmos, convivermos, nos abraçarmos, ir na lanchonete, comer, tomar um suco, conviver normalmente, como se realçando as nossas diferenças e não querendo eliminar as nossas diferenças. Então, a grande questão é que o homem, o ser humano é imaturo para entender essa perspectiva do diferente, entender que, do mesmo jeito que tem pessoas que têm preferência por time de futebol A, B ou C, que preferem ir para aquela escola, que tem mais gosto por aquela disciplina, porque a sua história espiritual a leva a se afinizar por um determinado caminho ou outro, não tem nada a ver com estar certo ou com estar errado. Tem a ver com apenas cada um buscar, por caminhos diferentes, a mesma coisa no final. Tem mais uma pergunta aqui. O que pensa da frase de Leon Denis, que diz: o espiritismo não é a religião do futuro, mas o futuro das religiões? Essa é uma frase, né, bastante citada, bastante citada pelos espíritas, e eu tenho uma certa reserva. Porque a gente, quando Leon Denis diz: o espiritismo não é a religião do futuro, mas o futuro das religiões, ele não está querendo dizer que todo mundo vai ser espírita, certo? Porque a gente se apega muito ao rótulo, né? Então, espiritismo. Então, esse é o rótulo espiritismo. Esse é o rótulo espírita. Gente, é muito literal. Gente, é muito literal. O que ele está querendo dizer é: sendo o espiritismo, o que o espiritismo ensina, uma lei da natureza, por que a reencarnação é o espiritismo? Não, a reencarnação é uma lei da natureza, né? A existência e a sobrevivência do espírito após a morte e a pré-existência após o nascer é espiritismo? Não, é uma realidade do universo. Não tem nada a ver. O espiritismo é o canal, né? É o rótulo, é o canal, porque essa lei foi revelada. Mas não quer dizer que isso é espiritismo, né? O espiritismo é o canal. O espiritismo revelou uma coisa que está no universo. Então, como o espiritismo é uma lei da natureza, como que o espiritismo apregoa, são leis naturais, no futuro todos convergirão para entender essas leis naturais. E aí não é adotar o rótulo espírita. As pessoas vão continuar sendo o que são, acreditando nessas leis naturais. Ok. Agora eu tenho outra afirmação, só que dessa vez é Plano Pires, que eu queria que você comentasse, que é a seguinte: a vivência religiosa, pelo simples fato de ser vivência e não reflexão, é inerente ao homem desde o seu aparecimento no planeta. No caso, é uma pergunta, né? A vivência religiosa, pelo simples fato de ser vivência e não reflexão, é inerente ao homem desde o seu aparecimento no planeta? Quem elaborou essa pergunta? O nosso amiguinho aqui que está no apoio aqui, o médium aqui, o espírito que está aqui fora, né?
Quem elaborou essa pergunta foi certeiro, né? Essa pergunta, essa afirmação de Herculano Pires, e aí eu já indico, está num livro fantástico de Herculano Pires, O Espírito e o Tempo. Ele parafraseia com esse livro um livro de um outro filósofo alemão chamado Martin Heidegger. Um livro extremamente denso que é O Ser e o Tempo. Então, a partir do livro O Ser e o Tempo, de Heidegger, um filósofo alemão denso, que eu não consegui ler, é muito difícil, é muito complicado. Então, mas a partir desse livro, ele tenta traçar o paralelo com o Espiritismo a partir do livro O Espírito e o Tempo, onde ele vai demonstrar a evolução espiritual, na evolução do espírito através do tempo. E o que ele quer afirmar, o que ele quer ensinar com essa afirmação, é que é exatamente isso. O sentimento de religiosidade, né, é algo tão inato ao homem que o homem exerce a sua religiosidade, né, cultiva a sua religiosidade, desenvolve a sua religiosidade antes mesmo de as religiões existirem. Né? Porque o que move o homem para essa religiosidade ou para constituir no futuro as religiões é a constatação íntima, inata, na sua estrutura psicológica de que ele é um ser transcendente. Então, a partir do momento que o homem existe, essa prática religiosa começa a existir. Porque, do mesmo jeito, a partir do momento que o homem existe, a arte começa a existir. Porque são coisas que são da estrutura, as exteriorizações da estrutura psicológica do homem. Sentimentos inatos que movem o homem a chegar onde ele chegou. Tem umas duas perguntinhas, está chegando já no finalzinho. E a primeira delas é... O que a gente pode pensar dessas religiões que cada vez mais vem arrebatando fiéis? Então a gente vê tempos cheios, cheios e cada vez mais cheios. O que a gente pensar? Nós temos que fazer, é motivo de muita reflexão, né? Eu particularmente reflito demais. E eu não digo isso só com relação a outras religiões, eu penso até no movimento espírita. Por que determinadas casas espíritas que têm determinadas práticas atraem mais pessoas do que casas que não têm, né? Porque religiões pentecostais, igrejas pentecostais, atraem mais pessoas do que igrejas mais tradicionais? São reflexões que a gente tem que fazer. E a grande resposta que eu encontro para isso, né, a grande conclusão que eu chego, é que, infelizmente, nós ainda estamos apegados na forma da religião, né? No espetáculo religioso. Né? Dentro da nossa... E aí, é claro, não é uma questão de maldade. Eu não estou querendo dizer que as pessoas que vão procurar isso são pessoas ruins e as outras que não procuram isso são pessoas mais evoluídas, mais educadas. Mais... Não, é uma questão de os caminhos que a experiência de cada um levou cada um a pensar e agir. Né? Mas o que atrai geralmente essas pessoas é exatamente esse imediatismo, né, no trato com a espiritualidade, né? Porque o cultivo da espiritualidade requer alguns processos bastante dolorosos para nós outros, pessoas comuns, que são o autoconhecimento, né, se virar para dentro de si, se observar, se enxergar, né? Requer uma mudança de comportamento, uma mudança de pensamento, requer coragem para aprender coisas novas que mexem, que abalam as nossas estruturas, muitas vezes coisas que a gente já está acostumado a ouvir e que são que nos levam a ter firmeza em determinados pontos de vista da nossa vida e que, de repente, a gente se depara com conceitos diferentes. Isso abala um pouco o nosso sentimento. Então, o processo de construção e de amadurecimento da espiritualidade é, de certa forma, um pouco demorado e um pouco doloroso devido a essa nossa inexperiência momentânea. E, muitas vezes, essas religiões elas oferecem respostas prontas e acabadas. Vamos dizer assim, né? Atitudes e resoluções imediatas. E isso acaba muito mais devido a esse nosso imediatismo e a nossa falta de percepção do caminho espiritual a seguir, leva muitas vezes as pessoas a irem buscar essas religiões porque elas acreditam que obtêm dali a resposta mais imediata, né? Quando, na verdade, o que se quer é a libertação
que se quer a libertação da mente, né? Conhecereis a verdade vos libertará. Quando o Espiritismo nos ensina o desapego, e inúmeras outras religiões orientais nos ensinam o desapego, é o desapego, inclusive, desses rituais da religião, dessa necessidade de ter alguém para seguir, alguém para cultuar, alguém para venerar, alguém que pegue na nossa mão e nos diga, ó, venha por esse caminho aqui, eu estou lhe dando a resposta pronta. Porque é que nós vivemos aí uma onda inúmera de best-sellers de autoajuda, né? Porque o livro de autoajuda ensina como você deve fazer, como você pode fazer, siga a fórmula A, B ou C. E nós, às vezes, caímos, por conta da nossa carência, da nossa inexperiência, caímos no desejo, na necessidade de buscar essas respostas prontas, né? Só que isso pode fazer sentido momentaneamente, mas na ascendência da vida espiritual, os caminhos inevitavelmente vão levar a gente para outros lugares, porque é um sentimento, é um desejo inato nosso, o progresso. E o progresso requer o aprofundamento das questões, o aprofundamento da reflexão, o aprofundamento do pensamento, né? São importantes, úteis e necessárias, porque o homem ainda necessita disso, o ser humano ainda necessita disso. Mas vai chegar um momento que a necessidade de aprofundamento vai levar o ser humano a também buscar esse aprofundamento. Para a gente finalizar, eu vou fazer a pergunta aqui que a gente estava começando assim. Certo. De começar o programa de conversando, com relação àquelas pessoas que normalmente dizem, não, eu não tenho uma religião definida. Mas eu simpatizo com várias religiões, eu acredito um pouquinho daqui, um pouquinho daquilo lá. E assim, eu tenho uma religião toda particular. Uhum. É assim que se denomina. Aí eu perguntei, comentei com você, será que às vezes isso não é aquele medo de se comprometer? Às vezes aquele medo de quando você vai para uma palestra, quando você vai para uma missa, você vai para um culto, que aquilo que é falado, aquela temática discutida ali naquele ambiente, lhe faz refletir, lhe faz se questionar. E às vezes, intimamente, você se sente pressionado. Sim. A tomar uma atitude, tomar uma postura mediante algumas coisas. Então, às vezes, não frequentar significa evitar essa cobrança íntima. São duas perspectivas. Você está certíssimo, né? Com certeza, eu acredito que existe pessoas que buscam a muleta psicológica na religião e existem pessoas que buscam a muleta psicológica sem ser na religião, né? Com certeza, eu acredito que muitas das pessoas, algumas das pessoas que se dizem, eu não tenho religião, mas sou religioso, né? Eu pego um pouquinho de tudo e fico o que é bom para mim. Algumas delas podem realmente estar com medo, né, de se sentirem pressionadas e de não frequentarem, de não se comprometerem, de não ter um compromisso firme com uma determinada religião. Mas, por outro lado, existem pessoas que dizem isso e afirmam isso, que, na verdade, elas estão num sentimento sublimado de religiosidade, né? Eu dou um exemplo claro, Albert Einstein. Tem uma frase de Einstein que diz, eu não tenho religião, mas sou profundamente religioso. O que é que Einstein quis dizer? Einstein, ele, na sua investigação científica, racional, ele se deparou com a conclusão de que tem que ter algo transcendente, né? Só que aquilo que a religião, as religiões ofertavam, não era capaz de satisfazer aquele seu sentimento de transcendente. Então, ele buscou a sua religiosidade a partir do seu próprio caminho, a partir do seu próprio entendimento. Ele se conectou com o transcendente sem necessariamente estar vinculado a nenhuma religião. Mas isso significa um compromisso, né? Quando ele se vincula com aquele transcendente, ele passa a agir de acordo com aquele transcendente que ele se vinculou, buscando se transformar. Então, eu conheço inúmeras pessoas que realmente não têm religião, né? Não fazem parte de uma determinada denominação religiosa, mas têm religiosidade e agem com rigidez de caráter, né? De acordo com esse seu sentimento de religiosidade. Porque nas religiões que estão postas, não encontra sua resposta, mas a partir daquele sentimento que ela tem de que existe algo transcendente espiritual, ela procura agir cotidianamente de acordo com esse sentimento. Tendo aí, então, portanto, um compromisso. Não é? Então, gente, ficamos por aqui. Espero que vocês tenham gostado, tenham entendido um pouquinho mais de religião e religiosidade. E que você
exerça a sua, né, da melhor forma, que realmente lhe conduza nesse caminho de evolução. Que a religião seja realmente esse auxílio diário que a gente tanto precisa, né? Então, eu agradeço muito a sua participação, Júlio. Ficamos por aqui. Domingo que vem estamos aqui juntos novamente, no domingo, Dia das Mães, né? Estaremos aqui para mais um Ponto a Ponto. Como vocês sabem, às 16 horas, ao vivo, pelo canal 5 da Rede Amigo Espírita e pela TV 7 de Campina Grande. Até lá!